Né? Parou, vai desligar. Agora daí, Graças a Deus. Já foi, né? já foi. Rapaz, eu acho que o cara não cagou porque tinha merda pronta ali, viu? De quê? Ele soltou do barco, ficou com medo. Onde ela precisava, soltou, né? Não, esse do 115 ali, ó. É? Ficou com medo. Era pra soltar nós aqui. Não era pra soltar. Olha o outro do 90. Olha o 90 broxo aí. Ah, fraco. Porra, fraco mesmo. Agora tu acelera, né? Bueno, graças a Deus. Importante, que negócio povo. Agora eu entendi. Você tem transporte para... Sim, não, eu vou...